filho do céu, tô vindo aqui prosear com vocês. E eu vou ter que traduzir? Eu não quero ver ninguém brocochô. Limpa, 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 toda energia ruim. Sebo nas canelas, ora bolas. A vida é uma só. Levanta a cabeça, princesa, senão a coroa cai. E não me venha com essas ideias de zirico de ficar de bode. Não adianta ficar pistola pra ganhar biscoito. Chega de chacrinha por hoje e lembre-se, Deus ajuda quem ser madruga. Para de mexer no celular e vai trabalhar. Adeus.